Hit é um assassino lendário, conhecido por seu infame apelido Hit the Infalible do Sexto Universo. Ele foi um membro em ambas as encarnações da equipe do Sexto Universo, competindo como membro da competição de artes marciais de seleção de Akaishin do Sexto Universo e do Sétimo Universo e do Torneio do Poder. Personalidade. Hit era um indivíduo legal, silencioso, perspicaz e sério. Um ajuste de personalidade do lutador mais forte conhecido no Sexto Universo. Por causa de sua personalidade, guerreiros altamente perspicazes como Goku e Vegeta podiam sentir a ameaça que Hit representava para sua equipe e mantinham suas verdadeiras habilidades escondidas até que lutassem contra ele. Hit parece desprezar os ladrões que tentam quebrar sua barganha com os outros enquanto ele confronta Frost para impedi-lo de roubar a recompensa do time 6 THI Universe e o Cubo de Champa. Hit também tem senso de honra, lançando a luta contra Monaka quando percebeu que era apenas um amador de preenchimento para a equipe do Sétimo Universo, que já havia perdido um membro da equipe antes, embora tivesse conseguido o Cubo de Champa pela vitória. Hit também parece ter algum respeito por Goku, já que ele estava disposto a fingir uma partida depois de aprender a determinação de Goku, mesmo se oferecendo para fingir a morte deste último depois de saber do assassinato que ele teve que aceitar. Aparência. Hit era um alienígena humanoide roxo com uma constituição magra, mas ligeiramente musculosa. Ele tem semelhança física com as espécies Frost Demon enquanto eles estão em suas formas finais. Ele tem olhos vermelhos e pele roxa escura, com linhas emoldurando seu rosto. A pele de seu rosto era um tom mais claro de roxo. Seu crânio tem uma divisão perceptível no centro, e na lateral da cabeça, ele possui orelhas ou construções semelhantes que são do mesmo tom de roxo de seu rosto. Seu traje consiste em uma armadura justa, um traje interno índigo, com peitoral roxo escuro, cotoveleiras, pulseiras e um casaco comprido, bem como joelheiras de cores semelhantes e botas de ponta preta. Ele usa um cinto índigo com uma fivela dourada na cintura. Biografia. Nascido há mais de 1000 anos, Hit é um assassino há muito tempo. Ele é famoso por seu trabalho altamente eficiente em seu trabalho, já que todos os seus assassinatos anteriores foram concluídos com sucesso. Sua assinatura para completar cada tarefa é matar silenciosamente o alvo com um único golpe. Dragon Ball Super, Universo 6 Saga. Hit foi um dos lutadores que Akaishin Champa trouxe para participar do torneio entre o Sexto Universo e o Sétimo Universo. Após Vegeta derrotar Frost, Frost tenta roubar o Cubo de Champa e a recompensa do time Sexto Universo. No entanto, Hit chega e deixa Frost inconsciente com seu time Leap. Hit observa que o Cubo de Transporte de Champa será sua recompensa se seu time vencer. Hit leva Frost inconsciente de volta ao ringue do torneio. Depois que Majeta e Kaba são derrotados, Hit entra no ringue para enfrentar Vegeta. A batalha é curta, pois Hit é capaz de subjugar completamente o Super Saiyan God Super Saiyan Vegeta com seu time Leap e ataques de ponto de pressão, enquanto Vegeta é incapaz de conter o time Leap de Hit. O locutor declara Hit como vencedor. Hit elogia Vegeta por sobreviver a seus ataques. Geek é o próximo lutador do Sétimo Universo a lutar. A batalha entre Hit e Geek começa com Hit sendo capaz de subjugar Geek com seu time Leap e ataques de ponto de pressão. No entanto, quando Hit usa seu time Leap novamente, Geek é capaz de contra-atacar e acertar o rosto de Hit. Hit ativa seu time Leap novamente, apenas para Geek contra-atacar e chutar Hit de volta. Geek diz a Hit que ele previu rapidamente como os movimentos de Hit seriam após 0,1 segundos, que é como ele rebateu o salto no tempo. Hit tira as mãos dos bolsos, fazendo com que Geek comente que Hit decidiu lutar seriamente e também decidiu lutar seriamente. Geek se transforma em um Super Saiyan God Super Saiyan e acerta muitos golpes contra Hit, cujo time Leap se mostra ineficaz contra o poderoso Goku. Geek ataca Hit, mas surpreendentemente, Geek falha e Hit atinge um dos pontos de pressão de Gonk. Geek luta para se levantar depois que Hit atacou seu ponto de pressão. Hit observa que os Saiyajins se tornam mais fortes ao se transformar, mas há apenas uma maneira de ele se tornar mais forte, que é a melhoria, portanto, ele melhorou seu time Leap aumentando-o para 0,2 segundos após testemunhar a transformação de Goku. Hit revela que nunca tentou melhorar a si mesmo, pois não havia necessidade, mas depois de olhar para Goku, ele pensou que também poderia ser melhor do que já é como Goku, por isso decidiu se aprimorar. Champa implora a Hit para acabar com Goku, mas Hit permite que Geek se levante e continue lutando, já que Geek foi capaz de ajudá-lo a melhorar. Depois de se levantar, Geek se prepara para atacar novamente. De repente, Hit ativa seu time Leap, mas Goku não é capaz de prever os movimentos de Hit nem contra-atacar, permitindo que Hit atinja Geek várias vezes. Geek cai no chão quando Hit diz que melhorou seu time Leap para 0,5 segundos, razão pela qual Goku não foi capaz de contra-atacar.
Hit ordena que o locutor declare Geek incapaz de lutar. De repente, Gak se levanta para a surpresa de Hit, assim como de Vegeta, Beerus e Champa. Geek se recusa a desistir tão facilmente, já que seria injusto com Hit terminar a luta de forma anticlimática. Geek decide revelar sua nova técnica ainda incompleta, que tem apenas 10% de chance de funcionar. Geek liga e ativa com sucesso seu Kaioken enquanto ainda está em sua transformação Super Saiyan Blue, resultando em uma transformação chamada Super Saiyan God Super Saiyan Kaioken, o poder do Super Saiyan Blue combinado com Kaioken. Hit fica surpreso com a nova transformação de Gok e fica chocado quando ele não consegue acompanhar os movimentos de Gok. Após Gak multiplicar seu Super Saiyan God Super Saiyan Kaioken por 10 vezes, Hit colide com Gek, mas ele está completamente indefeso contra a força e velocidade recém-descobertas de Gok, incapaz de contra-atacar ou defender e é atacado por Gek várias vezes. Gek chuta Hit para o ar e dispara seu poderoso Kamehameha enquanto Hit usa seu Team Leap para se defender contra ele. O confronto entre Hit e o Kamehameha de Gek libera uma luz ofuscante. Universo Survival Saga. No anime, Hit rastreia Frost para recrutá-lo para o torneio, mas o último confunde isso com uma tentativa de assassinato e o ataca. Após uma breve briga, Hit derrota Frost, mas em vez de matá-lo, ele poupa sua vida e elogia sua habilidade aprimorada. Hit então recruta Frost, mas faz com que ele perca a ponta do veneno no rabo e nos joelhos, correndo o risco de ser apagado. Depois de chegar na arena do torneio, Hit fala com Goku. No mangá, Hit afirma que ficou mais forte do que antes e não perderá para Goku da mesma forma que da última vez. No anime, quando o torneio começou, Hit, ao lado de Basil, impediu Narirama de girar pelo palco pisando em seus braços extensíveis. Depois que o Universo 9 foi apagado por Zeno e Future Zeno, Hit voltou a lutar no torneio e estava prestes a lutar contra Vegeta novamente até ser bloqueado por Botamo, que estava caminhando em direção aos Saiyajins com ele no momento. Hit derruba Narirama do ringue com um único movimento durante um Team Sip. Hit salva Caulifla de ser pega no fogo cruzado depois que Kali se transforma em sua forma lendária de Super Saiyajin. Em seguida, Hit é visto mais preocupado com Kali se desqualificando matando alguém do que com sua própria segurança. Depois que Jiren nocauteia Kali, Hit se prepara para segurar o Pride Trooper para dar a Caulifla e Kali algum tempo para escapar. No entanto, Goku aparece e distrai Jiren, pois Hit usa isso como uma oportunidade para dizer a Caulifla para levar Kali embora, permitindo-lhes realizar uma retirada tática. No mangá, Hit encontra Jiren 5 minutos após o início do torneio, como em sua batalha anterior com Super Saiyan Blue Goku. O Team Sip de Hit se mostra ineficaz contra Jiren e ele é rapidamente derrubado. Goku, tendo se transformado em Perfected Super Saiyan Blue, chega para ajudar Hit, mas ele também não é páreo para Jiren. Já que Jiren está prestes a derrubar Goku da borda, Hit derruba Jiren com um chute surpresa, surpreendendo Goku que pensou que Hit não poderia. Luta sem Team Sip. Hit remove a parte inferior de seu casaco, explicando que não depende mais do Team Sip para sua ineficácia. Agora agindo como um verdadeiro lutador, Hit mais uma vez envolve Jiren, mas ainda se mostra incapaz de movê-lo. Goku participa da batalha, mas ainda assim os dois guerreiros não são páreo, pois Jiren os lida com facilidade, sem mudar sua expressão. Hit revela a Goku que ele tem uma nova técnica especial que ele só pode usar uma vez, Team Lag. Ele pede que Goku o ajude a derrotar Jiren quando ele usar a técnica, mas Goku se recusa, dizendo que vencerá Jiren sozinho ao conseguir um poder maior que o Super Saiyan Blue. Hit ainda opta por lutar de qualquer maneira, ele acerta Jiren com o Team Lag, diminuindo seus movimentos e permitindo que Hit aparentemente ganhe uma vantagem sobre ele. Hit empurra Jiren de volta para a borda da arena, no entanto, quando eles alcançam a borda, Goku percebe que é uma armadilha e que Jiren estava simplesmente atraindo Hit para a borda. Goku tenta avisar Hit, porém ele é tarde demais e Jiren de repente acelera, acertando Hit para fora da arena, eliminando-o com um único golpe. Hit chega na arquibancada, lamentando não ter sido forte o suficiente para derrotar Jiren. No anime, Hit então confrontou Dispo e se preparou para lutar entre si. Hit tenta usar seu Team Sip, mas foi combatido por Dispo. Hit tenta novamente e é mais uma vez contra-atacado. Hit percebe que o Dispo está usando seus ouvidos para ouvir seus músculos enquanto eles ficam tensos para seu Team Sip e usam seu Light Bullet para atacar. Hit tenta pela terceira vez e é derrubado e ridicularizado por Dispo. Hit então o ataca normalmente e Kainse acredita que seja uma vitória fácil. No entanto, Jiren parece preocupado com Dispo e Top menciona que Hit está realmente se esquivando dos golpes principais e se permitindo ser atingido às vezes. Top percebe que Hit está tramando algo e pede a Kainse para salvar Dispo. Neste momento, Hit é jogado de volta para a borda do ringue e Dispo ataca acreditando que o derrotou, mas Hit usa Hit Team Sip para se mover e Dispo cai do ringue, mas é salvo de ser eliminado por Kainse, que diz que eles irão lutar juntos. Hit, não impressionado, diz a eles para trazê-lo.
Hit começa a derrotar Dispo novamente, mas Kainz o segura com seus fios de energia para que Dispo possa acertar seus golpes sem resistência. Caulifla, irritado com os Pride Troopers por usarem tais táticas, começa a ir e ajudar, mas em vez disso, Super Saiyan God Goku chega e para Dispo. Hit então garante que Goku está ajudando, apenas para ele responder que só veio devido à resposta de seu corpo. Goku enfrenta Dispo enquanto Hit lida com Kainz. Kainz o contempla com suas bombas. Hit então usa seu Flash Crash Fish e quase mata Kainz com ele, para seu horror. Hit então troca com Goku e volta atrás de Dispo e realmente acerta um golpe massivo em Dispo. Chocado, Hit explica que flexionou e enrijeceu os músculos que usa para seu time Sip para abri-lo, para que ele pudesse acertá-lo, para grande choque de Dispo. Hit então oprime Kainz e em seguida, Dispo. Enquanto isso, Kainz sai dos escombros depois que Goku soca em alguns escombros e salva Dispo. Enquanto ele tentava se sacrificar derrubando o assassino com ele, Hit com o Terz usando seu time Sip recém-aprimorado para ficar atrás dele e socá-lo para fora do ringue, eliminando. Dispo foge depois. Hit e Goku ficam cara a cara, prometem resolver as coisas entre eles mais tarde. No anime, mais adiante no torneio, Hit, ao lado dos outros lutadores, assiste a nova forma de Goku combater a própria força de Jiren. Ele salva Goku de mais danos por Jiren quando o primeiro perde o controle de sua nova forma e é derrotado pelo impacto de poder do último, embora Jiren pegue facilmente o soco de Hit. Hit e Jiren começaram sua batalha, embora Jiren bloqueie todos os ataques de Hit e contra-ataque seu time Sip também, para grande choque de Hit e Champa. Hit é então encurralado por Jiren e aparentemente derrotado. No entanto, Hit revela que tem se permitido ser atingido para estudar o estilo de Jiren e sabe o suficiente para acertar um grande golpe para derrotá-lo. Hit finalmente acerta um ataque em Jiren, que fica surpreso por quase ter sido derrubado do ringue. Hit revela que seu ataque tem outro propósito e é seu trunfo que paralisa o corpo de Jiren. No entanto, vendo que ele não pode segurar Jiren por muito mais tempo, que ainda é capaz de mover seu corpo, Hit parte para um ataque final. Mas, Jiren consegue pará-lo com sua barreira e escapar da paralisia. Hit é então enviado voando para fora do ringue pelo Power Impact de Jiren. Lá, Champa diz a Hit que fez um bom trabalho e que suas intenções ajudariam os outros guerreiros do Universo 6. O torneio chega à metade quando Hit é derrotado. Hit assiste em silêncio enquanto seus companheiros restantes lutam pela sobrevivência de seu universo. Ele é eventualmente apagado da existência com o resto do Universo 6 depois que Sal-Neo e Pelina são eliminados por Gohan e Piccolo. Hit é posteriormente revivido com seu universo quando o Android 17 usa Super Dragon Balls para ressuscitar todos os universos que foram apagados. Habilidades: Hit era o mortal mais forte do sexto universo, sendo capaz de derrotar facilmente Vegeta e Sangue em suas transformações Super Saiyan Blue. O estilo de luta contido de Hit gira em torno do uso de ataques de ponto de pressão para danificar os pontos vitais de seus oponentes, e ele era um lutador completamente físico. Seu verdadeiro estilo, no entanto, envolve atacar o adversário com um único golpe de frente, esmagando seu coração. Hit era extraordinariamente rápido e tinha grande força, sendo capaz de incapacitar facilmente Frost. Hit também foi capaz de sobreviver em um ambiente sem atmosfera, visto quando ele seguiu Frost fora da cúpula para incapacitá-lo. Hit também exibiu a capacidade de detectar Ki Divino. Ele podia sentir o Ki de Geek enquanto o último aumentava seu poder com Super Saiyan Blue Kaiken, detalhando o aumento em incrementos. Após quase um ano de treinamento, os poderes de Hit superaram completamente os de Gok, apesar de suas batalhas com Gok Black e Zamazu, matando Gok com um soco. Mesmo depois que Geek se reviveu com sua própria explosão de Ki, ele teve dificuldade em lutar contra Hit e no final das contas, a batalha acabou empatada. As habilidades de Hit eram tão avançadas que ele foi capaz de derrotar Dispo dos Pride Troopers após se adaptar à sua velocidade. E Jiren considerou ele e Sengeki como as únicas ameaças verdadeiras a ele no Torneio do Poder. Proeza física: Hit foi dotado de super força e super velocidade em uma quantidade extremamente alta. Seus golpes são facilmente capazes de tirar sangue de Super Saiyan Blue Gok e Vegeta, até mesmo nocauteando o último. Embora a coisa mais extraordinária sobre ele seja a velocidade absoluta que possui, para fazer uso eficaz de seu time Leap, ele precisa atacar antes que 0,1, mais tarde 0,5, segundos se passem. Como mostrado contra Frost, ele pode facilmente acertar uma enxurrada de ataques antes que o tempo passe, mostrando que ele pode se mover muito mais rápido que a velocidade da luz. Hit demonstrou ter pequenas feridas desaparecendo em minutos. Progresso puro. Uma das habilidades mais impressionantes de Hit, no entanto, era a capacidade de melhorar continuamente enquanto lutava. Ao lutar contra um oponente que era superior a ele, as capacidades físicas de Hit melhoram, assim como a versatilidade de Hit como lutador, demonstrada ao ajustar suas estatísticas e se adaptar ao estilo de combate de seu oponente. O time Leap de Hit também melhorou. Salto de tempo, apesar do nome, não envolve realmente avançar para o futuro, mas sim congelar o tempo. Hit foi capaz de congelar o tempo por 0,1 segundos.
permitindo-lhe reduzir efetivamente o tempo de reação de um oponente ou acertar os oponentes que atacaram primeiro e, portanto, tem defesa mínima. Parece haver um intervalo entre os usos desta técnica, no entanto. Durante sua batalha com Gok, Hit foi capaz de melhorar seu time Leap em até 0,5 segundos, permitindo-lhe congelar o tempo entre 0,1 e 0,5 segundos. Esta melhoria permite que Hit reduza completamente o tempo de reação de um oponente, bem como aumente a improbabilidade de qualquer contra-ataque. Após um ano de treinamento, as proezas de Hit com o time Leap melhoraram imensamente. Ele agora poderia sustentá-lo por minutos e se envolver em longas conversas com seus alvos, que ele também poderia descongelar da técnica, deixando o resto do universo congelado. Mudança após um ano de treinamento, Hit ganhou uma habilidade totalmente nova que ele exibiu durante sua revanche com Gok. Ele foi capaz de passar por todos os ataques de Gok sem sofrer nenhum dano, deixando o Geek incapaz de machucá-lo. Essa habilidade estava relacionada, mas distinta de seu time Leap. Inteligência como um assassino famoso, ele é um especialista em seu ofício, com uma longa linha de mortes bem sucedidas em seu currículo. Ele é um mestre em cronometragem, contadores e combate corpo a corpo. Ele é altamente astuto e intuitivo na análise dos outros. Se você quiser me apoiar, confira meu Patreon em https://www.patreon.com/kaioshin. Costumo fazer pesquisas que decidem coisas importantes sobre o enredo em meu p@treon. Muito obrigado aos meus patronos incríveis. Ben Phillips. Se você gostou do conteúdo, não se esqueça de dar like e se inscrever no canal. Eu fico aqui, até a próxima!